O rugido do T-Rex não é o que você pensa. Fala, meus curiosos. Vocês acham que esse é o som real de um dinossauro? Na verdade, é uma mistura de animais que você nunca imaginaria. O rugido foi feito com sons de filhote de elefante, jacaré roncando e um tigre rugindo. Sim, é tudo editado para parecer uma fera pré-histórica. E vocês, sabiam dessa? Curtiu? Deixa o like e me segue para mais curiosidades.